Amigos do Portal JC 24 Horas, nós já estamos aqui na expectativa da passagem do paredão do Pancadão RR. Um grupo de futebol do Brasil inteiro está aqui na cidade coreana para mostrar um show de música para vocês. Nós estamos aqui na Bandicadora Rosa Branca, que oferece uma visão privilegiada, porque é um espaço alto de festa. Daqui a pouco nós vamos mostrar ao vivo aqui direto da Bandicadora Rosa Branca. Agora nós estamos aqui com o proprietário da empresa para vocês rodar o Brasil inteiro com esse paredão. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse trabalho. Fala sobre esse trabalho aí. Rapaz, a gente roda o Brasil inteiro, certo? Carreta RR, pra todo o Brasil. Bom, vocês estão vindo agora de onde? Estamos vindo de Açu, Rio Grande do Norte. E depois de Floriano, qual o próximo compromisso? Vamos voltar para a Pendência, Rio Grande do Norte. Rapaz, ali em termos de som, como é que tá a potência? Tem quantos watts? Dá pra definir? Rapaz, é potente demais. E um detalhe interessante, ele fica, é um tamanho, mas aí você vai abrindo para um lado para outro e termina... É, o sistema lá é no hidráulico, entendeu? É um sistema moderno que a gente usa agora, o som é todo no hidráulico, entendeu? Você já está há quanto tempo com esse trabalho? Rapaz, a gente já trabalha há alguns anos. A carreta agora vem inovada. Ela foi lançada agora em 2019, mas a gente já trabalha com som há algum tempo já. Oh, maravilha. Bom, valeu. Sucesso aí, parabéns do evento. Um abraço. Valeu, meu irmão. Quem tá aí, ó, é o proprietário da carreta. Daqui a pouco vai estar passando aqui, ó, nós estamos na Bandicadora Rosa Branca, com visão privilegiada você vai ter aqui através da Rosa Branca. E aí, Anderson, beleza, rapaz? Tudo bom, né, seu Temer? Rapaz, vim pra cá, a pessoa desfruta, além do bom atendimento, produto de qualidade, uma visão privilegiada, né? Mesmo, você sabe que aqui na Bandicadora Rosa Branca, né, você pode vir apreciar uma ótima cerveja, né, bem geladinha. Nossas opções aqui para tomar um caldozinho quentinho, a gente está com uma novidade super especial. O creme de macaxeira é muito gostoso. O pessoal está experimentando e está gostando. Então, assim, além de você prestigiar, né, aqui de fora, além, toma gelada, toma um caldinho, experimenta essa novidade, tá bom? Então, eu acho que está tudo 100%. Aqui está preparada antes, durante e depois da festa. Isso mesmo. Então aqui estamos de portas abertas de 5 da manhã à meia-noite, né, para receber vocês, nossos amigos e clientes, né, na sua Bandicadora Rosa Branca. Além de você pode tomar geladinha e depois curar a ressaca também com caldinho, né, seu filho? Maravilha, então. Valeu, sucesso aí, meu amigo. Obrigado, amigo. O que o Ronaldo está fazendo aqui? Ronaldo, peraí. Saudade honrada. Rapaz, o que ele tá esperando pra vir pra cá, Ronaldo? Vem curtir aqui, ó, o Carnavalzão Pancado. Aqui da Bandicadora Rosa Branca, a visão é privilegiada. Você fica aqui tomando a cervejinha, fica aqui no alto, no elevado, e vendo, ó, o trio passando. Daqui a pouco você vai ver a imagem. Na hora que o paredão passar, nós vamos dar ao vivo pra você ver. É, você ter uma ideia da visão privilegiada que a Bandicadora Rosa Branca oferece. Daqui a pouco a gente volta. Ronaldo, boa noite. Você tá onde, menino? Tá em qual cidade? Jordel, boa noite. Muito obrigado por acompanhar a gente. Quem mais? Silvio Bispo, muito obrigado aí, menina. Antônio Silva, um abraço pra você. Tá onde, Ronaldo? Fala onde é que você está. Daqui a pouco você me comunica aí. Vamos já encerrar. Quando estiver passando o paredão, a gente volta a vir pra você que está longe de Floriano desfrutar dessa festa que nós estamos aqui proporcionando, ok? Portal JC 24 horas com você.